Ainda a pandemia de Covid-19 não terminou, apesar de as ruas já não estarem vazias, e já a China fala de uma pneumonia no Cazaquistão, que tem uma taxa de mortalidade muito maior do que o novo coronavírus. Morreram, diz a embaixada chinesa no país, mais de 1.700 pessoas nos primeiros 6 meses do ano, a maioria em junho. Mas o mundo ainda não está preparado para pensar nisso, até porque tem ainda bem presentes as corridas aos supermercados para se abastecer e tantas outras rotinas que se impuseram. As medidas que foram implementadas ao longo do processo de confinamento mudaram o comportamento social por todo o mundo. Palavras como confinamento, distanciamento social ou teletrabalho passaram a fazer parte do dia-a-dia de milhões de pessoas. E há gestos que poderão deixar de fazer parte do convencional, como um simples aperto de mão, e mesmo os sorrisos que agora se escondem por detrás de rostos com máscaras. E o velho voltou a ser novo nesta nova era. Exemplo disso, a telescola, posta de lado há várias décadas e recuperada com um upgrade informático para evitar contágios e permitir às crianças e jovens continuarem a aprender. A Covid-19 trouxe uma nova realidade e impôs uma nova dinâmica de vida que talvez tenha chegado e vá manter-se por tempo indeterminado, já que a Organização Mundial de Saúde, entre outros organismos, continua a alertar para uma futura segunda vaga da pandemia.